Saudações! Bem, eu já mostrei como conseguir personagens, como upar esses personagens e até como adicionar amigos e o benefício que você tem por adicionar amigos, certo? Mas agora vamos pro jogo em si. Acredito que, né? É interessante jogar, né? Bem aqui no história. Detalhe que tem, você vê que tem 7 opções aqui. Não, quando você começar a jogar, não vai estar tudo isso aberto. Você tem que chegar num nível lá da história e progredindo no jogo pra abrir tudo. Mas a princípio, vem aqui em história. E ele não estará nessa parte, né? Vem pra história principal. E na história principal... tem tudo aqui, porque caramba, já fez muita coisa ali. Ali já tá quase... acho que deve estar a parte que termina o anime mesmo. Você vai começar aqui, nessa primeira parte aqui, que é lá do começo da história do anime, né? Clicar aqui. Você vê que toda quest, a modo de história, ele vai ter 3 missões. Que é derrote o chefe, defeat the boss, clear the quest without any member being knocked out. Que é tipo, você não pode perder nenhum dos seus personagens, né? E termine a quest em 3 minutos ou menos. Você vê que tá aqui, ó, best time, 1 minuto e 8 segundos. Eu completei em 1 minuto e 8 segundos, foi o menor tempo que eu fiz aqui. É, eu acho que 3 minutos é bem razoável pra terminar essas quests aqui, mesmo que você esteja com o personagem nível fraco. E esse é o ponto, se você acabou de começar a jogar, você acha que seu personagem é o mais fraco possível? Vem aqui que tá tranquilo, né? Quando você termina essas missões a primeira vez, você vai ganhar um carimbinho e vai mostrar, por ter terminado a primeira vez, você ganha uma Spirit Orb, que é um negócio pra fazer o roll, que você precisa de 200 lá pra fazer um roll, né? Mas por cada uma dessas quests que você fizer, você ganha uma também. Então se você fez as 3, você ganha mais 3 por ter terminado. E como você fez as 3, completou todas, você ganha mais uma extra, mais uma de bônus. Então, você ganha uma por terminar a quest pela primeira vez, ganha 3 por terminar cada uma daquelas quests com sucesso, qualquer uma dessas missões com sucesso, e ganha mais uma por ter completado todas as missões daquela quest. Então, por uma dessas coisas aqui, você ganha umas 5 Spirit Orb. Se você for fazendo, tem história pra caramba, consigo nem eu terminei a história ali ainda. Tem coisa pra caramba. Deixa eu colocar... é que ele mostra o inimigo. O inimigo tá esse Hollow, e esse Hollow tem um símbolo aqui nele, que é Chikara. É o kanji pra poder, força, né? Que é esse vermelho. Deixa eu clicar aqui, preparar quest. Aí aqui ele vai pra uma tela aqui que você escolhe qual personagem você quer usar. Você pode vir aqui em Edit, e aí você pode mudar aqui os personagens. Tem um esquema que é suporte de personagem que eu vou falar depois em outros vídeos. Mas a princípio você escolhe aqui qual personagem você quer ir. Vem aqui, pá. E aí você consegue continuar a quest. Essa tela vai aparecer em várias outras coisas que você for fazer no jogo. Mas aí que tem aqui, ó. Use 5 Soul Tickets. Quando você clica aqui, ele não permite isso aqui, né? Mas quando você clica isso nas quests, quando a quest permite que você faça isso, o que ela faz é que você completa aquela missão uma vez, mas ela te dá a recompensa de 5. Que seja... se você fosse ganhar 10 mil de dinheiro por completar uma vez, você ganha 50 mil, sabe? Então é interessante isso. Claro que pra começar a quest gasta 1 Soul Ticket, que é esse que eu tenho aqui em cima, que é o ticket azul. Você vê que tem 56 de 50, então tem um pouco mais do que o limite. No começo do jogo, eles te dão muita coisa, você vai chegar a, tipo, 250, uma coisa assim. Mas quando tá menos de 50, ele demora 15 minutos pra restaurar um ticket desse. Não demora muito, né? Aqui é o dinheiro, como você pode ver aqui também tem 65 milhões, né? Você ganha bastante dinheiro também no começo do jogo. E as Orb também, que a gente já falou delas, né? Deixa eu colocar aqui pra começar a quest. Essas quests, elas têm uma modo história, que é como se fosse uma visual novel, e aí tem o modo ação mesmo, que é como se fosse um beat up, né, ó. Ela começou ali. Detalhe, deixa eu colocar ela aqui no... ó, eu posso controlar a personagem aqui, né, cima, baixo, pá. Você vê que tem os botões ali do lado, né, e eu posso trocar de personagem. Deixa eu colocar aqui, Urahara, por exemplo, ó, tem Urahara. Você, no celular, você consegue tocar ali do lado, né, pra trocar o personagem ali, na foto do personagem. E você consegue trocar de personagem em tempo real, né? Bem similar ao que o Genshin faz também. Tá, você vê que tem ali alto. Eu vou deixar o alto ali ligado. O jogo controla ela sozinho, ó. Ela tá parada, eu não tô apertando nada. Quando eu deixo alto, ela vai embora sozinha. Eu não tô tocando em nada no jogo. E ela completa a quest sozinha por mim, né? Achou os itens ali e vai. Enquanto ela completa a quest aí, mostrar ali que você tem 3 tipos de habilidades, né? A primeira habilidade é o botão grande, que você tem, que é o ataque básico.
Aquilo é o seu normal attack, né? Aquele botão, ele não tem um cooldown. Você só aperta, aperta, aperta. É o seu ataque básico normal. O seu hit básico, né? Então, o normal attack, ele é... Quando você tem alguma passiva, alguma habilidade que aumenta normal attack, você sabe que é isso, né? Deixa eu colocar aqui no retry pra ele... Pra ele me dar de novo essa quest aqui. Opa, ok. Claro que você viu ali que eu coloquei um retry ali no canto esquerdo, mas no canto direito tinha next quest. Você, em vez de você voltar pra esse menu, você só clica ali no próxima quest, você vai avançando a história desse jeito, uma atrás da outra, né? É muito bom quando você tá fazendo algo que você não quer prestar muita atenção no jogo, porque você tá estudando alguma coisa, aí você só aperta o botão ali e deixa acontecendo, né? Tá, o que eu queria mostrar aqui é que ela tem o botão grande, que é o ataque básico, né? Eu vou apertar aqui o botão grande, ó. Esse é o ataque básico dela, né? Então, quando você vê qualquer habilidade que fala aumenta normal attack, é sobre esse botão grande que tá falando. Ah, 20% mais de dano em normal attack. Você sabe que é aquilo dali. Mas aí tem outros três botões menores, azuis, que é, um tá com o botão quadrado do PlayStation, outro com triângulo, outro com círculozinho, né? Esses são o special attack. Esse aqui, ó. E aí tem um outro botão ali que é o L1, que ele ponta ali, que é um, ele é um círculo roxo, né? Aquilo é o Strong Attack. Deixa eu destruir aqui. Deixa eu usar ele aqui contra esses dois aqui, ó. Eu vou apertar o Strong Attack. O Strong Attack é o ult do personagem, né? É o golpe mais forte dele. Aí tem uma cutscene e coisa. Dá pra você pular essa cutscene do golpe, né? Geralmente é uma habilidade em área. Geralmente é uma habilidade que dá muito dano, né? Essa é a vibe. É, esses golpes você consegue, quando você tá lutando aqui, você consegue uma bolinha roxa, por exemplo, e aí você consegue um extra disso. Ali, agora eu não vou conseguir mostrar, que eu não tenho uma seta aqui pra isso, mas tá vendo ali onde tá a foto dela ali em cima, tem o HP dela, que tá ali 1153/1154. Tá vendo ali onde tá o HP dela, o número do HP dela, certo? E tem três sombrinhas pretas ali, né? Se você voltar um vídeo um pouco, você vê que ali tava roxo a primeira sombrinha daquela. Que é o esse Spirit Bomb, que eles chamam, né? O Strong Attack ali. Que é o... É isso. É o golpe fodão ali deles, ali, o Ultimate. Você consegue ter até três, só que isso é compartilhado entre todos os seus personagens. Então, se você tem três ali, eu consigo dar três com ela, ou dar um com ela e dois com ela, por exemplo. Sabe? É compartilhado entre seus personagens, você pode ter até três, e você consegue no meio das fases, até no PVP também, você consegue... Quando eu fizer o vídeo falando sobre PVP, eu vou mostrar. Tem como você spamar isso daí, correr atrás disso, pra conseguir mais disso daí, né? Ali do lado disso, da barra de HP dele, você vai perceber que tem uma coisa com os kanji estranho ali, tá vendo? O vermelho com a seta apontando pro verde, com a seta apontando pro azul, com a seta apontando pro vermelho de novo. Aí tem um roxo, laranja, oh meu Deus, o que é aquilo? Então, isso daí é que os personagens têm fraqueza, resistência, eles têm tipo. O vermelho, eu não vou ir em detalhes sobre eles ali, mas pra ficar mais fácil pra vocês, pensa em Pokémon. Lembra Pokémon? Vermelho imagina como fogo, você vê que fogo tem vantagem contra a planta, que é o verde. Verde tem vantagem contra o azul, que é como se fosse planta contra água, né? E a água, que é o azul, tem vantagem contra fogo, que é o vermelho. Cara, eu não tô zoando, é exatamente isso. Assim, não é os nomes que estão ali, né? É Chikara, Reitsu e outras coisas ali. Só que o que ele mostra é tipo... Vermelho, personagem de vermelho vai dar mais dano no verde. O de verde vai dar mais dano no azul. O de azul vai dar mais dano no vermelho. O roxo e o laranja, eles são dano contra ele e os dois. É tipo dragão e tipo fantasma em Pokémon. Que fantasma é super efetivo contra fantasma e dragão é super efetivo contra dragão. Então, a interação do roxo com o laranja ali é isso. Que é o mente e coração, né? O laranja é mente e o roxo é cocorô, coração. Então você... O laranja é efetivo contra o roxo. Ele causa mais dano em personagem que é roxo. E o roxo é mais efetivo contra o laranja. Também causa mais personagem contra o laranja. Já o vermelho, verde e azul é um trio ali, igual Pokémon, como eu falei, do fogo, coisa assim. Você vê que ela, a Ariruka, ela tem um kanji ali no canto dela, que ela é o verde. A Neriel, essa que eu tenho, ela é o vermelho, Chikara, né? E o nosso amigo Urahara, que é o laranja, né? Então o Urahara vai tomar mais dano de quem? De roxo. Mas ele também, que é o coração, né? Mas ele também vai dar mais dano no roxo. Ela aqui, ela vai dar mais dano em quem? Nos azuis.
mas ela também, ela toma mais dano do vermelho. Você vê que nessa quest, os inimigos que tem aqui são vermelhos, né? Então ela toma mais dano dos inimigos que estão aqui. E ela que é vermelho, ela dá mais dano em verde e toma mais dano do azul, né? É assim que funciona essa, esse esquema aqui, né? Aparece um personagem ali que é de uma pessoa, um Ichigo ali, é de algum jogador chamado Bichigo. E ele não tá controlando esse personagem em tempo real. O jogo colocou contra... colocou ali comigo. Eu já tenho essa pessoa na minha lista de amigos. Se eu não tivesse, ele ia aparecer essa sugestão, né? Falar, opa, você não quer adicionar essa pessoa como amigo? Né? E aqui tá o negócio de próxima quest que eu tinha comentado, né? Bem, é basicamente isso pela história agora e pelas vantagens aí dos tipos como funcionam. No outro vídeo aí eu explico mais, tá bom? Vejo vocês depois. Até mais.